Oi, pessoal, nós estamos aqui então para jogar o jogo Nunca Desta, eu e a Tiaelle, tá bom? Prestem bem atenção. Nós vamos decidir quem vai começar. Vamos lá, Tiaelle? Pedra, papel, tesoura. Empate. Pedra, papel, tesoura. Você começa. Então vamos lá. Já tô magoada. Cinco mais um. Quanto é cinco mais um? Seis. Seis. Então eu vou pegar aqui as unidades. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Posso ir, tia Maria? Pode. 12. Então, 12 é mais do que uma dezena. Então, são duas unidades e uma dezena. Seis mais cinco. Quanto é seis mais cinco? Pode pegar aqui e colocar do ladinho, ó. Três, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Mais cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Ele não é nunca 10? Eu vou juntar e vou ver se eu vou passar de 10. Se eu vou chegar no 10 ou passar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aqui, ó. Aí eu troco por uma dezena. Então, esses aqui eu devolvo, certo? E ficou um aqui, eu coloco na unidade. Será que aqui eu consigo trocar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ainda não. 6 e 2. Então vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E 2 embaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí eu vou. Não tenho uma dezena, então não posso trocar. Mas eu já tinha dois aqui, duas unidades de quando deu 12. Então, vou substituir essa dezena por uma barrinha de uma dezena. Seis mais três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Eu tenho mais aqui na unidade. Quanto tá faltando para chegar no 10? 9, tá faltando 1. Eu posso trocar agora por uma barrinha. Seis e um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e um. Então, somando, é 6 mais 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tia Ellen não tem unidades, então não vou precisar fazer troca. 4 mais 2. 1, 2, 3, 4 mais 2. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Certo? Eu tenho aqui na unidade que dá para chegar no 10. Vamos ver. 6, 7, 8, 9, 10. Tenho. Então, eu posso trocar por mais uma barrinha. Vamos lá, eu tirei 6 e 3. Vamos ver quanto vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 1, 2, 3. Então, eu tenho 6, 7, 8, 9. Só que eu tenho sobra aqui nas unidades. Então, eu vou pegar mais uma, que vai dar uma dezena, e vou fazer a troca. E continuo com essas aqui, porque não dá 10. Seis mais cinco. Um, dois, três,
4, 5, 6. Mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu consigo trocar e ainda sobrou 1. Então, eu troco por mais uma barrinha. Na unidade, eu só tenho 2. Mais 1, 3. Não consigo ainda fazer troca. 4 e 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Então, temos 4, 5, 6. Eu vou ver se aqui nas unidades eu consigo chegar a 10. 7, 8, 9, 10. Mais uma barrinha. Tia Mari. 6 mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Certo? Mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos ver se eu consigo trocar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dá para trocar? Sim. Por mais uma barrinha. Sobrou aqui 2. Eu tinha 3, mais 2 eu consigo? Ainda não, porque só tem 5. Deu 3 e 3. Então, aqui eu tenho 3 mais 3. Então, são 3, 4, 5, 6. Aqui eu só tenho mais 2 unidades. Eu chego a 8, não chego a 10. Então, não tem troca. Vou lá, então. 6 mais 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Será que eu consigo fazer troca? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Consigo. Troco as unidades por uma dezena. E aqui, a sobra teve 1. Se eu colocar aqui, eu já tinha 5, mais 1, 6. Eu consigo fazer? Não, porque não chegou no 10. 4 e 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Então, eu tenho 4, 5, 6, 7, 8. Eu vou ver se aqui nas unidades eu chego a 10. Eu só preciso de 2 e consigo fazer uma troquinha aqui. Será que se eu juntar lá eu vou conseguir fazer a troca? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Consegui. Mais uma dezena. 5 e 2. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Então, tenho 5, 6, 7. Eu vou ver se eu consigo fazer a troca. 8, 9, 10. Consigo. Seis mais 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais 2. 1, 2. Será que eu vou conseguir fazer troca? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ainda não, porque eu não cheguei no 10. Vamos ver. 4 e 2. 1, 2, 3, 4, mais 2. Então, 4, 5, 6. Vamos ver, 7, 8, 9. Não consigo fazer a troca ainda. 5 mais 1.
3, 4, 5, mais 1. Então, eu tenho 5 mais 1, 6. Será que eu consigo chegar até o 10? 6, 7, 8, 9, 10. Consegui, eu posso fazer uma troca por mais uma dezena. E aqui, será que já tem? Vamos contar comigo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu tenho 8 dezenas. Eu posso fazer troca? Ainda não. Tá precisando de mais 2 para chegar no 100, né? 4 e 3. O dado não tá me ajudando. 1, 2, 3, 4. Mais 3. 4, 5, 6, 7. Vamos ver se eu faço a troca. 8, 9, 10. Tenho mais uma dezena. 6 mais 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais 1, 7. Será que eu consigo chegar no 10? 8, 9, 10. Consegui. Troco por mais uma dezena. E agora tá faltando só mais uma, hein? 7. 1, 2. 3, 4. Mais 3. Então, 4, 5, 6, 7, como Tcherny havia falado. Vamos ver se tem troca. 8, 9, 10. Então, eu pego mais uma dezena e devolvo as unidades. 5 mais 3. Ops! 6 mais 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais 3. 7, 8, 9. Eu consigo trocar? 10. Eu consigo trocar por uma barrinha. E agora, será que eu consegui chegar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu posso ficar com esse daqui? Não. Não, porque eu tenho que trocar. Eu cheguei no 10. Eu vou trocar por o quê? Por uma centena. Olha só a centena. Pessoal, então assim nós terminamos o nosso jogo, tá bom? Quem ganhou aqui foi a tia Mari, né? Aonde não tem os números, é o número zero, né? Então tem zero aqui na dezena e zero na unidade. Eu fiquei com 100 pontos. Agora eu vou mostrar para vocês a tarefa de casa. A tarefa de casa é a número 1 e 2 da página 95, tá joia? Recorte as fichas numeradas do anexo 6 e 7. Vocês já sabem que os anexos ficam no final da apostila, tá? E as cédulas dos anexos 2, 3 e 4. E as moedas do anexo 5 também estão no final. A turminha da tia Mariana já recortou, tá joia? Quem não recortou, confere lá, vê se precisa recortar para a gente poder usar em uma próxima aula. No número 2, é o registro do Nunca 10, que a gente já acabou de jogar, tá? Complete o quadro com o registro, com os registros que estão faltando. Então, olha aqui, eu tenho os alunos que jogaram na sala, Maria, Luan, Tereza, Felipe, Edgar, Vitória. E aqui eu tenho total, unidades, dezenas e centenas. Então, eles fizeram a pontuação. Aonde está em branco, vocês vão ter que colocar a pontuação. Então, a Maria fez 105. Juntou aqui, né? Eles pertinho, ficou 105. E assim vocês vão preenchendo a tabela, tá bom? Na página 95, 96, desculpa, tem a continuação das questões. Aquilo que a gente fez no vídeo anterior, que eu expliquei no vídeo anterior, vai interpretar a tabela, tá? Qual aluno teve mais pontos? Você vai olhar, voltar lá na tabela e vai olhar quem fez mais pontos. E o total
menor de pontos, quem foi? Se Luan tivesse mais um cubinho, qual seria o total de pontos dele? Você vai voltar lá e vai conferir, tá bom? E escrever aqui na ordem crescente, do menor para o maior. Pessoal, fico por aqui e até a próxima. Tchau, tchau!